Este acidente de trânsito foi registrado nesta manhã de segunda-feira no centro de Pato Branco. A colisão envolveu uma Space Fox e uma tracker. Foi no cruzamento das ruas Itapuã e Iguaçu. Felizmente, nenhuma pessoa ficou ferida, apenas danos registrados em ambos os veículos. O local é de bastante movimento.